Era uma vez, muito, muito tempo atrás, em um reino mágico, muito distante, conhecido como Terra dos Contos de Fadas. Lá vivia uma princesa e um príncipe. Que coisa mais linda! Olha ele aqui! Você acha que ela serve pra mim? Ah, sim, ela é super divertida e você é o maior chato. Ela te completa. Eu abri de olhos no amanhecer, verdade que me leva a viver. Você é a espera na janela, a ave que vem de longe tão bela, a esperança que a gente... Vejam só, coisa linda, cheia de graça. Ele é tão grande, bonitão e grande. Com vocês, meu verdadeiro amor, meu príncipe. Chega um momento na vida em que a gente precisa encontrar alguém especial. É. Sossegar o facho, ter um relacionamento. Eu tô contigo. Tem razão. O quê? Uma decisão madura. Tipo, namorar? É, namorar. Um sonho sim. Chama a polícia aí, porque essa morena acabou de roubar o meu coração. Que me leva. É melhor tratar essa dama como uma rainha, porque você, meu amigo, encontrou a mulher perfeita. Ah, e aí, meu irmão, eu vi, hein? Que beijão você deu, hein? O amor supera todas as diferenças. Estamos aqui reunidos hoje para celebrar essa união. Aceito um ao outro na saúde e na doença? Da saúde é melhor. Você é o amor da minha vida. Eu me amo de olhos.
chega, Willy. Eu gosto deles. Eu gostei deles, eu gostei deles. Eu gostei primeiro, antes mesmo de conhecer. Eu gostei deles, ah, enfim, tá. Eu gostei logo de tá. saída. Você odiou comparado o quanto eu gostei Cala deles. Cala a boca, tu é muito chato. Sei qual é a doença. Começa com P. Eu sei. Pneumonia. Seis letras. Começa com P e acaba com O. Haha, piolho. Não, Diego. Meu amigo, é paixão. Ah, é. Eu te amo. Mesmo? Mesmo, mesmo. Eu também te amo. Andy, eu queria saber agora o que eu já sabia antes. Quer dizer, eu queria que você soubesse o que eu já sabia. Quer dizer, antes disso. Tá se enrolando! Cuida da sua vida, valeu! É muita emoção, pressão! O que eu tô dizendo é que eu não preciso do topo do Recife. Tudo que eu queria tava bem aqui na minha frente, o tempo todo. Mas e a vontade de ser alguém? Eu não sou ninguém sem você. Não complica. Vem peixinho, pateta, cheio de escamas. Se você ama, não tenha medo. Diga pra ela sem pensar. Se você gosta, se você sonha, diz só pra ela. Ei! Não devia estar rolando na grande festa! Um, dois, quatro, só! Superstitions, black cats and poodle dolls. Você? I feel a premonition that girl's gonna make me fall. Vamos nessa! She's into new sensations, new kicks in the candlelight. Ela, o que você quer escutar? Porque segredo, se o segredo é amar. É assim um homem quando você ama, qualquer segredo some. É a mulher que realiza o homem. Diga pra ela, eu te amarei pela vida. Pra dar a quem lhe ama. É um homem quando ama, se faz de ar. Registre seus melhores momentos. Vando Produções Filmagens e Fotos. Criação e edição de vídeos, books, fotos e vídeos de casamentos, formaturas, batizados, bodas, aniversários e colocação de telão. Vando Produções Filmagens e Fotos. Fone 9693-2807. 9693-2807. Vando Produções Filmagens e Fotos.